Né? Fala galera, tudo bom com você? Aqui fala Gabriel. Hoje eu tô trazendo um vídeo da nossa série que é Game Dev Tycoon. E galera, hoje eu tô trazendo Então galera, carregando nosso Game Dev Tycoon. Tá carregando. Carregando. Tem que dar um corte, né? Então galera, eu vou mostrar pra vocês, ó. Mod. Bloco like. Então, eu vou estar mostrando o mod que eu adicionei. Ah não, mano. Carrega. Bosta, bosta, bosta. Carrega. Então não vai ser de Game Dev Tycoon, né? Eu sério que eu tanto amo. Game Dev Tycoon. Então galera, nós vamos jogar um jogo que é bem conhecido. Tá deixando o link dele na descrição. Você pode copiar o link aí na tela mesmo. Que tem um link. Gameplay canal. Lá foge das bolinhas, foge das bolinhas. Gameplay canal. Vem. Não quer se unir? Vamos, time. Não quer se unir? Bolinhas foram feitas para se unir. Ó, Barack Obama. Vem cá, Barack Obama. Não cabe mais. Agora vamos lá. É só você vir até aqui. Vamos lá, garpontinho. Ai. Vocês viram, galera, o vídeo que eu acabei de postar? Ainda tem mais um vídeo pra postar. Que eu não tenho certeza se vai ser. Eu acho que vai ser de gameplay de GTA Capital. Vai ter mais dois vídeos de gameplay de GTA Capital. Então fiquem ligados no canal e curtem meu blog. Eu vou estar deixando o link na descrição. Beleza, galera? Curtem lá o meu blog e adicionem no canal. Isso ajuda muito o canal. Eu vou trocar de modo. Eu vou experimentar. Modo de time. Time que eu sou ruim agora. Time. Ai, cadê meu time, mano? Ah, time vermelho. Time vermelho tá dominando, galera. Meu time. Dodge. Galera. Vou estar deixando o link na descrição para vocês jogarem. Muito viciante CH. Mesmo que se travasse, né? Como tá LOL, vou te jogar, LOL. Sai, bolona. Aquela bolona é do meu time, a bolona. Agora, galera, o que eu tô fazendo?
É o de time, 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 é o de time. É o de time, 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 de time. Chop, vamos ver. Chopping skins. Como que você ganha dinheiro pra comprar skin? Não, eu não vou te machucar não. Pode vir! Foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem um like. Vou deixar o link do meu blog aqui na descrição. Do meu Facebook, do meu Instagram. Na descrição. Fui, tchau!